Vocês lembram quando a Lula ainda spawnava em Rio? Pois é, era muito mais fácil fazer farm de Lula, né? Enfim, no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui pra vocês como fazer uma farm de Lula, não só de Lula, mas também de outros peixes, seres aquáticos que nascem aqui no mar. Essa farm ela é muito fácil, muito rápida de fazer, não utiliza muito recurso e além de dar aqui, ó, o drop da Lula, né? Que é a bolsa de tinta, dá também osso, bacalhau, salmão e só isso. Mas ela é muito, muito, muito eficiente porque, assim, tá mais ou menos aqui 5 minutos rodando e olha só a quantidade de coisa que já tem aqui, ou seja, ela dá aí cerca de 30 bolsas de tinta por hora, né? Mas em termos de peixe, ela dá muito porque o spawn de peixe é muito alto, ok? Eu não consegui encontrar uma forma de spawnar apenas Lula, mas você pode fazer um separador de itens que vai aparecer aqui agora, o vídeo que eu ensino a fazer, caso você queira jogar os outros itens fora e ter apenas bolsa de tinta. Além disso, com o osso que você consegue, infelizmente, matando os golfinhos, você pode utilizar aí para fazer várias coisas como bone meal ou até o bloco de osso mesmo, que é bem bonito para decoração. Mas, Professional Bedrockers, antes de te mostrar os itens que você vai precisar pra fazer essa farm, se inscreve aqui no canal, se você ainda não for inscrito ou inscrita, você tá esperando o quê? Nós fazemos vídeos de Minecraft Bedrock todo dia às 11 horas. Eu, Dil e a equipe Crazy estamos lançando vídeo aqui de novidade, de redstone, de aventura, de quiz, tem muita coisa muito maluca de Minecraft Bedrock. Então vem fazer parte dessa comunidade com a gente, beleza? Te vejo aí nos comentários. Agora sim, vamos lá. Essa farm aqui não foi criada por mim, inclusive eu vou deixar o link do youtuber gringo aqui na descrição, caso você queira dar uma olhada no canal dele, beleza? Para fazer essa farm aqui, nós vamos precisar de cerca de 5 packs de blocos de magma, 9 lajes, pode ser qualquer tipo de laje. Eu usei ali o vidro para fazer a beirada da farm, então você pode usar o outro bloco, mas eu usei o vidro, 2 packs e meio aí de vidro, 30 escadas para você subir aqui na plataforma de AFK, 2 funis, 2 baús, 1 carrinho com funil, 1 tocha de redstone, 1 pistão normal, 2 cogumelos ou qualquer outro bloco de iluminação, 1 portão, qualquer tipo de portão, 1 comparador, 2 baldes de água, 1 redstone, 4 packs de qualquer bloco de construção que você preferir, 4 packs de trilho, 10 alavancas e também 12 trilhos elétricos. Não, não é aquele de carnaval, não. A primeira coisa que você vai fazer é ir em um oceano. Essa farm aqui tem que ser em um oceano, ok? Vai vir aqui na lateral e vai contar cerca aí de... Caiu a areia aqui. Cerca de 20 blocos para o meio do mar, ok? Inclusive, se você quiser farm de afogado, aquele bichinho que tá andando ali, vai entrar aqui um link agora da farm de afogado que eu fiz recentemente, que é aquela lá, muito boa, recomendo bastante. Agora que você estiver ali um pouco perto da costa, pode fazer lá no meio do mar também, se você preferir, você vai subir aí cerca de 30 blocos, ok? Maravilha! Depois que você subiu esses 30 blocos aqui, você vai puxar um pra cá e um pra cá, exatamente assim, ó. Vai fazer aqui como se fosse um triângulo, beleza? A partir desse bloco de cá, nós vamos adicionar mais 15. Ao todo, 16. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E agora, mais 15 para esse lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Beleza, então aqui nós vamos ter uma plataforma, na verdade uma semi-plataforma. Aqui a gente pode puxar até chegar ali na mesma distância que aquela ali, ou seja, mais 15 blocos. E aqui agora a gente pode unir assim e criar uma plataforma aí maciça do seu bloco de construção. Maravilha, agora que você fez isso aqui, nós vamos fazer o sistema de coleta dos nossos peixes e também da bolsa de tinta, ó. Aqui é onde você subiu, você vai lá para o lado oposto, você vai puxar um bloco de apoio e um bloco para cima, exatamente assim. Agora vamos utilizar aqui os trilhos e também aqui a alavanca, ok? Essa parte, se você tiver aí também andaime, vai ser muito útil, principalmente para você que está fazendo aí no Survival. Você vai colocar aqui 2 trilhos elétricos e vai colocar 2 alavancas aqui embaixo, pode ativar. Esses trilhos tem que estar ativado e agora você vai passar aqui, ó, o trilho normal, dando volta, até chegar do outro lado, até chegar desse lado aqui, ó, ok?
Pera aí. Quando você chegar aqui, você vê que vai sobrar uma fileira, ok? Pode retirar aqui esses blocos, que você não vai precisar dessa fileira, e tem que acabar aqui desse lado, no extremo oposto, certo? Agora vamos acabar de colocar os nossos trilhos elétricos, e vai ser da seguinte forma, ó. Aqui na frente desse trilho aqui, nós vamos pular um, quebrar outro e colocar o elétrico. Nós vamos fazer isso até chegar aqui no final, ó. Chegou no final, maravilha, agora a gente vai vir aqui embaixo, vamos colocar uma alavanca, vamos pular um bloco, colocar outra alavanca e sempre ativando elas, até chegar naquela alavanca ali da frente, ó. Quando a gente acabar de ativar, todos os trilhos elétricos têm que estar aqui 100% funcionais, beleza? Maravilha, agora desse lado de cá, nós vamos fazer o seguinte, a gente vai colocar um bloco aqui, vamos contar um, dois, e aqui a gente pode fazer aqui, ó, uma pequena plataforma de 3x3, exatamente assim. Podemos retirar esses blocos aqui que a gente não vai utilizar mais. Se você quiser, você pode até deixar um aqui só para você acessar em caso de manutenção. E agora nós vamos pegar aqui, ó, nosso funil, nosso baú, o carrinho com funil, a tocha, o pistão, o comparador e, por último, o portão. Beleza? Vamos pegar aqui também a redstone. Vamos quebrar esse bloco aqui e esse aqui. Vamos colocar aqui, ó, baú assim, aqui vamos colocar um bloco aqui para o item descer, e agora aqui atrás a gente vai colocar baú exatamente assim, ok? Agora vamos pegar um trilho, colocar aqui embaixo, e essa parte presta bastante atenção, você vai colocar um bloco aqui do lado desse funil, outro bloco aqui de apoio, vamos pegar aqui, ó, nosso trilho elétrico e o nosso pistão, vamos colocar o trilho elétrico aqui. Vamos fazer esse desenho aqui, esse aqui é só de apoio, pode retirar. Desse lado de cá a gente vai colocar um pistão, atrás desse pistão a gente vai colocar uma tocha de redstone que vai ativar aqueles trilhos elétricos de carnaval ali, e aqui nós vamos colocar um portão, lembrando que pode ser qualquer portão. Aqui embaixo nós vamos pegar aqui o nosso comparador, vamos colocar ali mirado naquele funil, na frente dele vamos colocar um bloco e em cima desse bloco vamos colocar aqui uma redstone. Caso você queira, você pode puxar aqui um pouco mais essa nossa plataforma. E Professional Bedrockers, essa parte aqui do carrinho está funcionando. Caso você queira fazer um teste, é muito simples. Coloque um carrinho aqui, jogue qualquer item aqui. Pera aí, vamos pegar um pack de qualquer coisa aqui, ó. Um pack de trilho, jogar pra ele. Quando ele passar aqui, olha só o que vai acontecer. Ele vai pegar os trilhos, maravilha, e vai vir pra cá. E esse sistema aqui, que na minha opinião... Isso aqui tem que estar aberto. Na minha opinião, é o melhor que tem. O melhor que minha Poké fez. É o melhor que tem, porque é o mais eficiente, é o mais rápido também, tá vendo? Já descarregou ali praticamente um pack. Assim que descarregar, vai mandar aqui o sinal de redstone novamente pra pegar mais itens. Maravilha, agora nós vamos pegar aqui o bloco de magma, podemos retirar todos esses blocos aqui da nossa mão. Vamos pegar aqui também o bloco de vidro tingido, balde de água, concreto e vamos voltar para quebrar agora. Em todos esses lugares aqui onde tem trilho aqui, ó, nessa grande plataforma, nós vamos preencher com o bloco de magma, ok? Então vamos ir até as bordas aqui e a gente vai fazer um grande círculo aqui, ó. E vamos preencher uma plataforma maciça de bloco de magma, ok? Lembrando que se você tiver aqui, ó, com o shift apertado em cima do bloco de magma, você não vai tomar nenhum dano, ó. Vamos fazer esse teste aqui, ó lá, shift apertado, não estou tomando nenhum dano. Vai facilitar a sua vida isso. Belezinha? Depois que você tiver preenchido aqui a plataforma de magma, opa, sem cair, você vai aqui, ó, subir o seu vidro ou o seu bloco normal e vamos passar aqui, ó, em volta da nossa plataforma de magma. Lembrando que se você for usar um bloco normal, você vai ter que colocar uma laje em cima desse bloco aqui em cima para poder retirar o spawn de mobs, ok? Eu utilizei vidro porque além de ficar mais bonito, nenhum mob spawna em cima do vidro. Ah, e uma coisa importante aqui, ó. Quando você for fazer essa parte aqui de fora, lembra de fechar, porque se o mob morrer aqui na beirada, pode ser que o item dele caia lá embaixo e a farm perca um pouco de eficiência.
Maravilha, agora chegou a hora de colocar a água. E vamos lá, vamos fazer uma fonte infinita aqui para você que não sabe. Vamos colocar 4 blocos assim, colocar em volta. Agora nós vamos pegar os 2 baldes, um aqui e o outro na diagonal, e vai formar uma fonte infinita de água aí, no caso, para você que está fazendo isso no Survival. E é bem simples, você não vai precisar de colocar em todos os blocos, ainda bem. Você vai precisar de colocar em um lado, em todos os blocos de um lado. Lembrando que se você colocar ele igual a gente já colocou nessa ponta, você não precisa colocar no lado dele. Você pode colocar que você pula um bloco e coloca. E assim você vai economizar a quantidade de viagens que você tem que fazer aí no seu Survival. Quando você fizer isso, você vai ver ali, ó, já vai... colocar a fonte infinita de água na nossa plataforma. E agora a gente vai fazer isso também aqui em cima, ok? Então pode colocar água aqui e aqui também, ó, que aí a gente vai ver agora sim chegando, lotando de água. Inclusive já tá até spawnando peixe ali, eles já vão morrer. E como nosso sisteminha aqui embaixo já tá funcionando, daqui a pouco vai colher ali os itens que a gente já está dropando. Como que isso aqui funciona? É bem simples. Os peixes spawnam nessas colunas de ar, né, que ficam debaixo d'água, são geradas pelo bloco de magma. Inclusive, se você entrar aqui, ó, ele vai te empurrar para baixo, você não consegue pular e nem subir aqui, então não cai aqui de jeito nenhum, se você não quiser morrer, tá? E aí, o peixe vai tomar dano pro bloco de magma e vai morrer, e o nosso carrinho vai pegar os itens e levar ali para o nosso baú, beleza? Agora aqui a gente pode retirar esse sisteminha aqui que a gente fez para você colocar a água. E agora é muito fácil, você vai aqui nessa lateral, você vai subir 30 blocos. E no 30º bloco, você pode colocar vidro ou qualquer outro bloco aqui em cima, não tem problema nenhum. Assim vai ser a sua plataforma de AFK. Mas ela não tá pronta. Vou pegar aqui a laje, vou pegar aqui o corvo brilho também. Ah, e é claro, a escada de mão, né? Beleza. Vamos colocar aqui em cima, ó. Vamos contar 1, 2, 3. No quarto você pode colocar um corvo brilho. Podemos retirar isso aqui. Vamos fechar isso assim. E... vamos colocar uma laje. Você não precisa colocar necessariamente o corvo brilho, você pode colocar uma tocha aqui no meio que já resolve. É só para quando você não estiver aqui embaixo, aqui em cima, se estiver lá embaixo ou perto, e tiver de noite, não spawnar nenhum mob aqui. E essa plataforma aqui em cima é para não spawnar fantasmas quando você tiver AFK. Agora, muito simples, pode pegar aquelas escadas que eu te pedi. Você vai colocar as escadas ali para você conseguir acessar a sua plataforma AFK bem rápida. E aqui embaixo você vai pegar o outro ponto de iluminação que eu te pedi e vai colocar aqui no canto também para não spawnar nenhum mob. Beleza, agora é só você ficar aqui esperando ali os mobs spawnarem e morrerem e o sisteminha de carrinhos pegarem todos os itens da nossa maravilhosa farm. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui dessa farm. Lembrando que eu estou fazendo live lá na Twitch, o link vai estar aqui na descrição. Segue lá também para você participar das lives no mínimo uma vez por semana. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Até amanhã às 11 horas. Comenta aqui embaixo se você vai fazer essa farm, qual outra farm você quer que eu faça, que você quer que eu te ensine aí para você fazer no seu mundo. Muito obrigado novamente. Até amanhã às 11 horas, Professional Bedrockers. E fui! Spawna muito bugado, né? Os peixes também spawnam tudo no mesmo bloco. Aí um empurra o outro pro lado. Olha lá o tanto de... Nossa, olha o tanto de lula que spawnou agora, ó. Olha lá a coisa linda. Olha lá, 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 lá. Olha lá, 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 lá. Coisa linda. Daqui a pouco passa lá e pega.